Bom dia, boa tarde, boa noite, né? Não sei qual horário vocês vão assistir essa aula, mas estamos aí de volta, galera, para a gente corrigir nossa atividade de polinômios, certo? Nossa correçãozinha da página 192, que começa com o número 1 assim, ó. Escreva um polinômio que tenha letra A, dois termos, e que o termo independente seja um número negativo. Então, tenha dois termos. Eu passo aqui, pessoal. Isso aqui é aleatório, né? É pessoal. Eu posso botar assim, 2x menos 4. O termo independente é aquele termo que não tem letra. Pode botar aí 5y menos 2. Quem quiser botar aí 3p menos 9. E assim por diante. Letra B. O que é que a gente pede na letra B? Cinco termos e o que o termo independente seja um número racional. Que seja um número, o termo independente seja um número racional. Cinco termos, eu posso botar aqui 4x2 menos 3x, 2a mais 3b, 1, 2, 3, 4. E aqui seja um número racional. Vamos só aqui, 3 meio. Se eu botasse um 4 também, não tem problema não. Pode ser positivo, negativo, ele não identificou se é positivo ou negativo. Que o termo independente seja o número racional. Esse número aqui pode ser 4, 5, 7, menos 3, menos 1 quinto, menos 3,5, menos 7,5. Esse termo independente aqui, você escolhe. Pode ser um número natural, pode ser um número inteiro e um número racional. Por que pode ser um inteiro natural? Porque todo número inteiro e todo número natural também é racional, certo? Não obrigado que seja uma fração, eu vou deixar só menos 3. Certo? É um número racional. Vou deixar aqui uma fração, 2. E assim por diante. O número 2. Não, já tem a letra C. A letra C, o que é que ele pede na letra C? Dois termos, um dele com parte literal a pq ao quadrado. E o outro com coeficiente 1. Então, pode botar aqui 5pq ao quadrado menos p. Ou 3 quintos de p ao quadrado mais p. Certo? Pode ser qualquer um aí. Essa questão aí é pessoal. Do jeito que ele pedir, ele escreve. Ele quer um aluno com dois termos, né? Que um termo tenha pq ao quadrado e o outro seja um aluno com coeficiente 1, só a letra. Certo? Então, esse aqui é um polinômio de cinco termos. Esse aqui é um polinômio que pode chamar de binômio. Um polinômio pode chamar de binômio. Certo? Vamos aqui para a questão 2 agora. Quais dos polinômios abaixo está de acordo com todas as condições citadas? Seu termo independente é zero. Questão 2. Nós temos aqui o polinômio A. Vamos botar aqui x ao quadrado mais x mais 12. Polinômio B, 3x sobre 5. Mais x na terceira. Polinômio C, 20x ao quadrado mais 8x. Polinômio D, menos x na quarta, mais 0x na terceira, menos 12. Aí ele pergunta, vai de marcar essa daí. Qual dos polinômios abaixo está de acordo com as alternativas citadas? Seu termo independente é zero. Seu termo independente é zero. A letra B e a letra C, o termo independente é zero. Não aparece, ó. Ou é a letra B ou a letra C. Aqui o termo independente é 12, o termo independente aqui é menos 12. Então só pode ser a letra B ou a letra C, mas não outra opção ainda. O seu valor numérico para x menos 1 é igual a 12. Ah, pessoal, aí pronto. Aí nós vamos ter que pegar a questão B e a questão C.
A questão B, 3x sobre 5 mais x na terceira. Ele diz que quando x for igual a menos 1, o valor número vai ser 12. Então, 3 vezes menos 1 sobre 5 mais menos 1 na terceira. Eu estou substituindo aqui, ele está dizendo que x é igual a menos 1. E esse resultado tem que ser 12. A verdadeira é aquela que o resultado tem que ser 12. Então fica menos 3 sobre 5 menos 1. Então essa daqui não vai ser, né? Só vai dar fração. Então para a letra C, 20x2 mais 8x. Isto é, para x igual a menos 1. Vamos botar lá. 20 vezes menos 1 ao quadrado mais 8 vezes menos 1. 20 menos 1 ao quadrado é 1, 8 dá menos 8. 20 vezes 1 dá 8, menos 8 dá igual a 12. Então a questão correta é a letra C. Pessoal, eu não precisei fazer em todos, porque a primeira opção me cancelou dois. Cancelou a letra A e a letra D. Porque ele disse que o termo independente é zero. Na A o termo independente é 12 e na letra D o termo independente é menos. Já me anulou esses dois. Ficamos com essas duas opções. Como é que eu vou garantir que é esse? Porque ele está dando a opção dizendo que quando x for igual a menos 1, o valor numérico vai ser 12. O que é o valor numérico? É você substituir o x que ele falou dentro do polinômio. Como ele disse aqui que x é menos 1, só vem substituir. Ó, 3 vezes menos 1 sobre 5, mais menos 1 elevado a 3. Então, 3 vezes menos 1 é menos 3. Então, a fração já elimina. Para você nem caminhar mais. Certo? E ali, vamos pegar a questão C, que era a outra, que era a opção. Claro que vai ser ela, né? Porque a gente já eliminou aqui. Mas vamos ver. 20 menos 1 ao quadrado mais 8 vezes menos 1. Mesma coisa, estou substituindo. 20 menos 1 ao quadrado dá 1. 20 menos 8 dá igual a 12. Então a questão é a letra C. A questão número 3, ele diz assim, observa a figura. Então, pessoal, a figura é um quadrado, como se fosse um losango. Certo? Ele diz que esse pedacinho aqui é 3x, diz que esse pedaço é 4x, diz que esse pedaço aqui é 4x, diz que esse pedaço aqui é 3. Aqui é 3, não é 3x não. Aqui é 3. E diz que aqui é x, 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 x e x. Na letra A, ele pede o quê? Determine o monômio que representa a área. Ele quer a área. Letra A, região vermelha. Região vermelha é essa. Onde aqui é 3 e aqui é 3. Então, letra A. Então, a área é 3 ao quadrado, que dá quem? 9. Letra B. Da região verde. A região verde é essa daqui, ó. Essa e essa, ó. É a região verde. Então, quanto é essa área da região verde? A região verde, nós temos aqui esse comprimento aqui que é 4x. Nós temos esse comprimento aqui que é 4x e essa largura aqui é 3. Pronto, a verde é exatamente essa. Aqui é 3 e aqui é 4x. Nós temos duas vezes ela. Certo? Nós temos duas vezes ela. 3 e 4x. Então, a área é o quê? Vai ser 4 vezes 3, 4x vezes 3, mais 4x vezes 3. Então, a área dá 12x
mais 12x, que na verdade vai dar quanto? 24, 24x. Na letra C, o que a gente faz na letra C? A área laranja. A área laranja é essa figura aqui, ó. Que na verdade, quantos quadradinhos nós temos aqui? 1, 2, 3, 4, 5. E cada quadradinho desse, são 5 quadradinhos desse, ó. Então quem é que vai ser a área? 5 vezes a área desse quadrado. Então a área vai ficar assim. E esse quadradinho aqui, ó, é x vezes x. Então vai ficar 5x ao quadrado. E a letra D, ele pede da área azul. A área azul é essa daqui, ó. A área azul é essa daqui, que fica fora desse retângulo. Então vai ser... A área total aqui vai ser a área azul menos... Esse aqui é a área amarela, né? Menos a área amarela. Então, quem é a área total? Quem é essa área azul, aliás? Quem é essa área azul? Essa área total. Chama de área azul. Vai ser 4x ao quadrado. Ó, vai ser 4x ao quadrado, porque essa área aqui, ó, eu podia achar essa área aqui, que é 4x ao quadrado, menos a área amarela, que é 5x2. Então, a área total aqui, que é essa área total, fica 16x ao quadrado, menos 5x2. Que essa área total aqui vai ficar... 11x2. Tá aí. Então essa área azul, uma área azul, vou botar aqui a área do quadrado. Então a área azul é a área desse quadrado, que é 4x ao quadrado, menos a área amarela, que a gente achou que é essa área aqui, ó. Eu tirando essa área, vai sobrar exatamente essa daqui, ó, que é a área azul. Então a área é 4x16x ao quadrado. Então tá aí. Questão de número 4. Letra A. Ele dá uma reta, um segmento de reta, onde no meio A, B, C e D. Diz que daqui até aqui, ó, é A ao quadrado B. Que daqui até aqui, ó, é X sobre 2. E até aqui, ó, chama de Y. E a, isso aqui é a letra A. A letra B, ele dá outro segmento de reta aqui, ó. Chama aqui de A, B e aqui D. E pede, e diz que aqui é 2xy. E diz que aqui é 5xy. Aí ele diz, escreva o polinômio que representa a medida AB em cada caso. Então na letra A, ele quer essa medida todinha, ó. Então quem é AD? Vai ser AB mais BC mais CD. Então a medida de AD, é isso aí, ó. Quem é AB? A ao quadrado B. Quem é BC? X sobre 2. Mais CD? Y. É exatamente isso aqui, ó. É a soma de tudo. E aqui, ó, vai ser o quê? AD vai ser igual a 5xy.
todinho. Aqui todinho é 5xy. Então, quem é AD? Vai ser AB menos BD. Então, quem é AD? Quem é AB? AB é 5x. Aqui. Menos 2xy. Então, medida de AD vai ser igual 5 menos 2, 3. 3xy, certo? Então, a medida aí de AD. Ó, a medida de AD, que é essa medida aqui. Ele está me dando essa, de A até B. Quanto é a medida de A até B? 5xy. Ele está me dando esse pedaço. Então, se eu pegar isso aqui e tirar essa parte, vai sobrar exatamente quem? Essa daqui que ele pega. E vai ser quem? 3xy. Se eu somar 3xy com 2xy, fica 5xy. E aqui não, eu quis inteirar isso todo. Questão de número 5. Diz assim. Represente cada situação por meio de um polinômio. Letra A. Então, na letra A, está dizendo assim. A idade de Clara e de sua filha daqui a X anos. Hoje Clara tem 28 e a filha 7 anos. Então, pessoal, hoje é Clara, que é a mãe. Clara e filha. Hoje, Clara tem 28 e a filha tem 7. Após X anos, né, que é a pergunta? Daqui a X anos. Então, depois de X anos. Então, Clara vai ter 28 mais X, né, depois de X anos. Claro, se passaram X anos para a mãe, vai passar X anos também para a filha. Então, a mãe vai ter 28 mais X e a filha também vai ter 7 mais X. Vamos supor que passaram 10 anos. 28 mais 10 dá 38, 7 mais 10 dá 17. Questão de número 6. Sim, tem a letra B. Na letra B está assim. O total de dinheiro em real de Bruna, considerando que ela tem X moeda de 25 e Y moeda de 5 e uma moeda e Z moeda de um real. Então, pessoal, qual o dinheiro que ela tem? É só a gente somar. Então, ela tem X moeda de 25, então fica 0,25X, mais ela tem Y moeda de 5 centavos, mais e Z uma moeda de um real. Não precisa colocar aqui um não. E aqui a gente calcula, se ela tiver 100 moedas de 25, 1000 moedas de 5 e uma moeda de... Então, é exatamente essa expressão aqui, desse polinômio. Sexto. Luciano faz estantes e cobra R$40 por metro quadrado de madeira usada na confecção do móvel fabricado, além de R$30 pela entrega. Represente algebricamente o valor do que Luciano cobra por um estante com as duas tábuas verticais de X metros e as prateleiras de Y metros. Então, pessoal, a estante, ela tem duas tabuletas assim, ó, de X metros de altura e 40 centímetros.
Ela tem duas laterais assim, certo? 40 e x de altura. E tem quatro tábuas dessa formato aqui, ó. Ela tem quatro tábuas desse formato aí. Que nesse aqui também tem 40 centímetros e x. X e 40 centímetros. X não, y. Y de 40 centímetros. Y de 40 centímetros. Certo? Ele quer uma expressão e mais R$ 30 pela entrega, certo? Esse aqui é o termo independente que vai ser. Vou calcular a área dessas duas. A área fica 40 vezes X mais 40 vezes X. Então a área total de vida. 40X mais 40X. A área aqui fica igual a 80x. E aqui, a área total fica 1, 2, 3, 4. 4 vezes 4 vezes 40 vezes 40y. Então a área total dá igual 160y. Então, pessoal, lembrando que as medidas aqui estão em centímetro. Certo? Então, na verdade, se a gente transformar em metros quadrados, aqui vai dar 0,82. 0,8x metros quadrados. E aqui vai dar o quê? 1,6 y metro quadrado. Certo? Por que eu estou transformando? Porque ele diz que 1 metro quadrado ele cobra R$ 40. E as áreas que eu encontrei foi tudo em centímetro. Né? Aqui ó, dá 80 centímetros quadrados. E aqui também dá 80 centímetros quadrados. Mas ele cobra por metro quadrado. Aí eu transformei essas unidades em metros quadrados. 80x centímetro quadrado é igual a 0,8. Você vai voltar duas casas. 160y, voltando duas casas, dá 1,6. Então, como ele cobra R$ 40, então eu vou pegar 0,8x vezes 40, que vai dar 32x. E vou pegar 1,6y e multiplicar por R$ 40, que vai dar igual a 64x. Então ele vai cobrar 32x mais 64x mais os 30 que ele é. Ele cobrar pela entrega. Então, essa questão número 5, tem duas. Essa questão número 6, ele diz que é uma patrilheira, né? Essa patrilheira é assim. Só fazer o desenho aqui, né? Nem igual. Então, ela tem quatro patrilheiras. 1, 2, 3, 4. Ela tem essas quatro patrilheiras aqui, ó. É, e tem essa lateral aqui. Então, uma, duas, três, quatro. Então, a patrulha. Então, essas aqui são as laterais. Essa aqui são as patrulhas laterais. Essa é de lado aqui. Não tem frente nem fundo. É só as patrulhas normal. Então, tá aí no livro. Ele diz que mede x por 40 centímetros. Essa medida aqui não diz quanto é, só diz aqui da largura. E tem quatro patrulheirazinhas para colocar. 40 por isso. Então eu vou achar a área de cada uma.
Tranchando a área aqui, 40 centímetros X mais 40 centímetros X vai dar igual a 80x centímetros quadrados. Aí transformei esse 80x centímetros quadrados em 0,8x metros quadrados. Aqui é a mesma coisa, ele tinha 4. 1, 2, 3, 4. Então vou ter 4 vezes, como cada área é 40 vezes Y. Cada área dessa é 40 vezes Y. Cada área dessa é 40 vezes Y. Então são 4 vezes. Então deu 1,160y centímetros quadrados. Transformei em metros quadrados. Ficou 1,6, porque o zero não adianta. Certo? Então, eu tenho 0,8x metros quadrados. Como ele coloca 40, multipliquei 0,8x vezes 40, deu 32. R$ 32 vezes comprimento. E 1,6 vezes 40 dá igual a 64. X. Ainda devemos saber quanto esse vale esse X. E ele disse que cobra R$ 30 a mais. Então, quanto é que ele vai cobrar? X não, aqui é Y. Aqui é Y. 32X mais 64Y mais 30 é o valor que ele vai cobrar. Ele só vai saber o valor real quando ele souber essa medida aqui, ó, Y. Só vai saber essa medida, o valor que você vai cobrar, quando ele souber esse X, que eu vou multiplicar. Se aqui X for 1 metro e Y for 2 metros, então 32 vezes 1 dá 32, 64 vezes 2 é 128. 128 dá 160. 1,30 ia cobrar 190. Depende dessa linguagem aí, certo? Então tá aí, pessoal. A questão número 7 diz assim. Lina vende salgados e doce para a festa. Certo dia, o cento, isto é, 100, vale R$ 45. Isto aqui de salgado, certo? E o de doce custa 58. 100 de doce custa R$ 58. Doce. No caso de uma encomenda de X centenas, X centenas de salgado e Y centenas de doce, qual é a expressão? Certo, pessoal? Então, como ele diz, X centenas de salgados e Y centenas de doce, só é pegar 45 vezes X mais R$ 58 de Y. Isso aqui é a letra A. Quanto é que vai pagar? X centenas. Se você pegar 2 centenas, vai pagar 90, mais isso aqui. Então, a expressão que representa o cálculo para a mulher saber quanto é que vai receber é essa, certo? Porque ele cobrou X centenas de salgado. E Y chamou o salgado de Y. Centena de doce. E Y de doce. E na letra B, ele está perguntando assim. Em três encomendas como essa, como seria? Se ele quisesse três encomendas, né? Três encomendas. Se ele quisesse três encomendas dessa, era só pegar isso aí, pessoal, e multiplicar por três, ó. Três vezes 45 dá 135x, mais três vezes 58 dá 174y. Ah, ele quer saber quanto é que deve pagar. Se ele saber quanto ele quer pagar, esse x aqui representa em centena. Vamos pensar que ele quer 3 centenas de salgado. Vou dar a letra C aqui. 3 centenas de salgado e 2 centenas de doce. Então, a gente pegar aqui, ó, 45 vezes 3 mais 2 vezes 58. Então ficava 135 mais 2 vezes 58 dá 116. E dava R$ 251.
Certo? Então tá aí, pessoal. Isso aí é a questão de número 7, certo, pessoal? E quero terminar aqui dizendo, repetindo aquelas coisas que eu sempre falo, né? Vocês fazerem um comentário de qual turma, qual nome, né? E se inscrever no canal, deixar o like e ativar o sininho aí, certo? E pelo amor de Deus, pessoal, incentive o seu colega, incentive a sua colega, fale que está tendo aula, fale que tem tendo atividade, para eles assistirem esse vídeo. Porque, pessoal, a coisa está complicada. A gente vai ter que ter uma nota e vocês vão precisar dessa nota quando a gente for olhar todas as suas atividades, certo? Quem não fez as atividades ainda pode fazer, que dá um jeito de dar uma olhada. Bota as atividades em dias. Diga aos colegas, ó, Reginaldo falou, né, o professor falou, que você pode estar sua atividade em dia ainda. Pega todas as atividades lá. Não estou fazendo nada nessa quarentena em casa. Então vamos estudar. Vamos fazer com que aconteça. Aprender ainda. Então você pega em todos os vídeos e guardar, todos. Certo? Então vocês assistem, colocam as atividades em dias, mandem para mim. Eu vou botar a nota de vocês e dar o like e vou dizer a vocês que está tudo jóia e fazer a correção, certo? Não esqueça disso, pelo amor de Deus.